Olá pessoal, boa tarde. Viemos aqui na chacrinha da Deta aqui, viemos dar uma aguadinha aqui nas plantinhas e tirar uma lenha para fazermos a nossa fogueira. Aqui ele tá aqui aguando as plantas. Começou a aguar as plantas aqui, ó. De planta. Aqui está a fogueira que nós estamos fazendo. Aí já começou aqui a esfriar. Estou aqui um pouquinho resfriada aqui. Estou com a vista doendo, né? Porque eu sofro da vista, aí a vista está doendo, um pouco doendo muito. Aqui, ó. Na chacrinha da Dete. Viemos aguar as plantinhas e fazer a fogueirinha aqui. Já comecei a fazer a fogueira. Comecei a tirar uma lenha. Aí nós ainda vamos tirar mais aqui, ó. Nessa época de São João é onde tá animado, né? Animação aqui. Se Deus quiser, para a semana aqui a gente já começa a fazer a frente dela aqui. Começa a ajeitar a frente dela aqui. Comprar as teias, a linha e os caibos. Chama caibo. E às 6 horas da noite já vai dar. A gente já estamos ajeitando para irmos embora. É isso aí. Tchau, tchau.